E salve, seus delícias! Aqui quem fala com vocês é o Fagner, do canal de Top Games. E hoje, galera, trazendo pra vocês Stand Off 2, galera. Hoje trazer uma novidade, mano. Então já vou botar aqui já na partida pra gente ver o bagulho. Não vamos ver, acabamos caindo no mapa Sandstone, glória a Deus, mano. A novidade, velho, nada mais é que finalmente chegou uma melhora no servidor. O Eric Oradini, mano, desenvolvedor lá, único desenvolvedor brasileiro lá. Do Stand Off 2, fez a postagem na comunidade do Facebook, até a maior comunidade do Facebook lá do Stand Off 2, que tá na descrição até, falando que teve uma melhora no servidor, que era para geral fazer os testes, jogar e dar opinião. Eu fiz um teste de manhã, fiz o teste e joguei, mano. E, cara, sinceramente, não vi lag nenhum, mano. Tava perfeito, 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 mano. O servidor tava ótimo. Essa é a segunda partida que eu vou estar jogando aqui assim, testando, na verdade. Vamos ver junto com vocês se realmente tá melhor o bagulho ou não. Opa, o cara flechou, daí trollou, hein? Tem um aqui. Porra, mano, errei bala pra porra, hein? Foi na cara, vagabundo. Aff, mano, dei só uma bala no cara. E, mano, o bagulho não tá tendo lag nenhum, mano. Vamos ver aqui. Primeira coisa que vocês veem aqui olhando assim. Cadê, pergunto isso pra vocês, cadê os russos daqui, mano? Com 300, 400 de ping. Mano, não tem mais russo, velho. Os caras, mano, deitaram o toso. Por que os caras deitaram o toso? Porque, mano, eles só vêm pro nosso servidor quando o ping excessivo dá vantagem pra eles. Quando não dá, os caras vazam. Então, aqui já dá pra ver que teve uma pequena mudança. Mas vamos jogar e vamos ver isso na prática, mano. Quero ver isso na prática, que sim, junto com vocês. Acabamos perdendo a primeira aqui, mas eu sempre perco o round piso, isso é normal. Então, não vamos se abalar. Vamos vir por aqui. Aquela ruchadinha básica por aqui. Tentar pegar os caras a costa. Não. E já. Eita, mano, me pegaram costa. Vai tentar pegar a costa, os caras vêm e pegam o cara a costa, mano. Bem feito. Tomou na raba. Tomou na raba. Mano, o time dos caras é bom. Tem dois do mesmo clã ali. Esse Killzika e esse Unicorn são do mesmo clã, acredito eu. Mas não vamos se abalar, vamos ganhar essa porra aqui, velho. Vamos ganhar. Vamos ganhar. Ou não me chamo Jubisvaldo. Vai, meu filho. Deu um, ó. Caveira deu uma travadinha, deu uma lagadinha. Tomou na jabiraca. Caveira que tá com 128 de ping. Óbvio, tomou na jabiraca aqui sim. Então. Manda salve aqui, salve. 2.200. Ainda não vai dar pra pegar a arma que eu quero, vamos pegar só a AMP. Cara, é isso aí. Vamos lá, o pessoal não tá acreditando que é eu. Mas tá de boa. Hoje eu tô feliz pra caramba, mano. Mano, hoje eu tô muito feliz, velho. Sério, tô felizaço, velho. Foi. Levei primeiro. Já vamos pegar aqui essa AK do cara. Pinei. Pinei, pinei, pinei. O cara vai aparecer lá em cima. Cabeça, mano. Deixa uma rajadinha. Se fosse a AK, eu tinha matado o cara. Se fosse a AK, eu tinha matado o cara. Mas dei uma pinada, filha de uma mãe. Mas bom, vamos dar 3 pontos de vantagem pros caras, né, mano? Pra gente buscar, cara, confia, confia na AK. Confia na AK que a gente vai buscar, mano. Se o servidor tiver bom, eu garanto que a gente vai buscar. Confia no pai. Vamos lá. Só isso aqui, mais nada. Não, sem famas, mano. Só famas. Ru, ru, ru. Parece uma coruja. Mano, o cara vai falar o nome do bagulho. Que me lembra coruja, mano. Sério. Ru, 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 ru. Vem aqui. Volta, só vim aqui. Essa granada aqui não me afeta. Não me afeta, não. Aí tomei na raba. Aí tomei na raba, mano. Os caras fizeram um rush aqui, que meu garoto. 3x4. Tá difícil, mano. 5/2, 6/3, 5/0. Deixa pra mim agora. Deixa pra mim, cara. Já tô falando você faz tempo, mas. Nós vamos ganhar, mano. Cheio de Pokémon essa. Pokémon, não sei por quê, mano. Não vi ninguém morrer na granada, cara. Acho que a piada do Pokémon tu não tá sabendo utilizar, meu garoto. Filho da mãe, cara. Só pode ser do meu time. Foi, falei, cara. Confia na call. Confia na call. Ah, cara, deu uma bugadinha aqui. Volta, volta, volta. Tu vai. Ah, tu vai. Pegar, mano, Costa. Pegaram o Costa, mano. Viajando aí, Pokémon. Eu não sei que Pokémon, cara. Não sei se o cara pegou granada, eu não vi, mas, mano, não tem granada, porra nenhuma. O cara não pegou granada, não. Meta geral de sniper.
Vai, caveira. Não, caveira. Vai, caveira. Confiamos em você, caveira. Não, caveira. Não, cara, mais um tiro, mano. Não pode errar esse tiro, velho. Vai, tiro. Erra, cara. Boa, caveira. We are the champions. Boa. Aí sim, mano. Cara, fiquei aqui com o CU travado, mano. Sério. Travadaço. Ficou aqui o redondo de carne. Mas aí, mano. A primeira. Depois da primeira, o bagulho só vai. Vamos fazer um bagulho diferente agora. Mano, como o time deles tá jogando muito pra frente, vamos fazer aqui, ó. Aquela jogadinha básica. Cegou o cara. Não cegou o cara, mano. Confia que... Meu pai do céu, mano. Ainda confia, G-Top? Não confia, mano. A gente tem um jogador 1/6, outro 1/6, outro 1/6. Mas, mano, a gente tem aqui... Um jogador 5/5 e um 5/6. Vamos lá, vamos que dá. O caveira é bom. Pokémon nessa sala não falta. Cara, vai dar a rosca de carne, mano. Se não sabe a piada do Pokémon, mano, calado! Queima a roupa na cabeça de M1014, mano. Essa M1014 não tem. Olha, o cara tá dando um cover legal ali, cara. Que olha, pelo amor de santo. Ali, cara. Olha, mano, que briga de cego, velho. Vai. Briga de cego. Mano, que briga de cego da porra, velho. Olha só, mano. Mano do céu. Você pegar um bagulho mais bravo, vamos pegar MP7, então. Vou pegar MP7. Se é pra ser um bagulho mais bravo, vamos pegar MP7. E tô tomando uma gulosa aqui, hein. Eita. Drop snipe de que jeito, meu garoto? Que eu vou dropar snipe? Você não tem nem pra mim, mano. Cara, travou. Foi? Travou. Boa, garoto. Ah, mano, o cara rushou pelo lado, velho. Filho da mãe, mano. Vai dar pra ganhar, filho. Só ganha essa aí pra poder farmar uma AK aqui, mano. Mano, o servidor não tá lagado, velho. O servidor não tá lagado. Aqui eu tô enubando mesmo. Eita, tomou uma bala, meu garoto. Bonita do cara, hein. E vai dar a cara, vai dar o peito. Só tem esse aí, mano, o cara tá de sniper, velho. Boa, aí sim, Dom Cangrejo. Boa. Bom, Dom Cangrejo, mano, vamos, time. Vamos, caveira, confia em ti, mano. Só a flechezinha básica. Mano, não tem sniper, velho. Eu não tenho, mano, sniper, velho. Não fala de sniper, porque eu não tenho, mano, sniper, velho. É isso, fica aí. Foi, dois. Boa. Foi, mais um, boa. Apareceu lá em cima. Boa, garoto. Boa. Vamos levar. Bom, agora tu foi. Boa, filho. Isso aí, mano. A gente confia. Vamos levar essa porra aqui, mano. Vamos levar sim. Dá pra levar, olha. Bem de boa, até pra falar bem na verdade. Os caras só tem aqui... Uns quatro jogadores ali, assim. A gente tá com uns dois aqui, mas dá pra levar, mano. Vamos lá. Nada que uma jogada bem feita não resolva. Não sei se tem gente aqui. Fazer a mesma jogada, vamos ver se os caras vão ser pateta em cair. Se for, beleza. Se não for, tem que cuidar a costa. Quando eles fazem isso aí, ó. Foi. Tem costa. Foi. Costa. Tem mais um aqui. Cadê o cara? Será que ele passou por aqui, mano? Vamos lá. Tô com 11 balas, tem que recarregar antes de coisar aqui. Foi. Boa. Vamos lá que dá pra levar. Dá pra levar, caralho. Foi, caralho. Falei que nós ia levar essa porra, mano. Porra. O cara tá lá na Disney, lá, mano, o outro. Ali, mano, se eu morresse, já era. Boa. Falei, velho. Vamos levar, mano. Vamos levar de virada ainda, mano. Servidor, delícia, é outra coisa, mano. Vamos guardar só aquela... Bate pau, dropa cá. Quem é que pediu o Lincel?
Prince. Pega aí, só que. Tu tá zoando, não vai me dar nem nada, né, mano? Mano. Primeira e última AK que tu pega de mim. Vai se ferrar. Obrigado, caralho, mano. Além de ter atrasado aqui o bagulho, ainda ferrou, mano. Cara, ferrou. Os caras tão meio. Tão meio? Tem meio, tem meio. Tá aqui, tá aqui. Ah, errei a granada. E bem errado. Cara, vieram costa, certeza. Boa, levaram, levaram. Tem um aqui em cima. Mano, vocês estão indo pra onde, velho? Porra, time. Aí tu ferra, hein, time. Aí tu ferra, hein, time. Foi. Dá pra levar, dá pra levar. Ó, vamos pegar de costa. Pega a costa, vamos pegar a costa, vamos pegar a costa. Aff, mano. Era a bala do jogo, velho. Mano, era a bala do jogo, velho. Dropar de novo, caralho, mano. Vai tomar no rabo, mano. O cara pega, o cara dropa, pegar e não dá nada pro cara. Vai tomar banho, mano. Ali, vou cá. Deve. Aí depois não consigo pegar e comprar mais uma Kali assim. Se bem que é a última partida, né, mano. Os caras... Eu vou ter que rushar. Foi. Não, cara. Vamos, time. Cara, confiamos em você, time. Cara, eu jurei que os caras iam ir pela A, mano. Eu ia fazer a volta pra comer eles por trás aqui assim. Pra poder buscar eles pela A na hora que estivesse plantando. Mas não deu certo. Os caras vieram pela B. Vamos, mano. Vamos, cadê? Cadê? Mano. Já era, mano. Os caras vão plantar na A e vão tomar na raba. E quem é que sobrou? O 14/7 foi um dos que sobrou. Mano, vai bom. Para de caçar kill, caralho. Pega, pega, pega. Pelo amor de... Não, mano. Pelo amor de Deus, velho. Como? Mano, como, velho? Como, cara? Como, mano? Costa, cara. O FB tava 200 e pouco. Ficou paradão. Por quê? Por causa do ping. E o cara pedindo drop de snipe. Pelo amor de Deus. Mas bom, mano. Falar pra vocês. O game tá com o servidor muito bom. As mortes que eu tive foi tudo por nubada mesmo. Por erro, pros caras jogarem bem. Mas, cara. Não ganhei. Não consegui vencer, né, mano? Que merda. Mas, sinceramente, o bagulho tá topzera, mano. Eu curti bastante, cara. O servidor melhorou 100%. Deixa os comentários aí o que vocês acham, mano. E pra mim, cara, tá muito melhor do que tava. Os lag não tá dando. Quem tem ping alto, sim, tá sofrendo. Isso é pra acontecer mesmo, é normal. Fora isso, mano, quem tá com o ping padrão, tá jogando de boa. Vocês viram ali, os caras jogaram bem pra porra. Consegui jogar. Não deu aquelas mortes ridículas. Os caras dá teleporte, mal apareceu o cara morrer, mano. Foi tudo morte, mano. Bagulho tempo real, mano. Então, na moral... Topzera pra porra. Perdi porque era pra perder mesmo. E é isso aí mesmo. E vamos comprar uma caixa aqui, mais uma. Vamos abrir de novo essa porra aqui. Abre aí, vamos torcer pra pegar. Cara, eu peguei a caixa que eu não sou acostumado a pegar. Eu queria pegar outra. Tá bom. Calma, só pega essa Desert Thunder, velho. Puta, ali a KR, mano. Porra. Bom, enfim. Bom, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de estar enchendo o like pra ajudar na divulgação do canal. Galera, deixa nos comentários aí o que vocês acham de, mano. Como que tá, que se melhorou, se não melhorou. Deixa aí a opinião de vocês, beleza? Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Chega de enrolar e valeu! Então, fala, galera. Aqui é o Otávio, mais conhecido como Zac Viso. Eu só vim aqui para apresentar o meu conteúdo, onde é focado em notícias, curiosidades e gameplays. Link tá na descrição. Vai lá, fui!